Oi, gente. Bom dia, quase boa tarde, né? Aqui agora são 11h05. Vou começar mais um vídeo aqui pra vocês. Hoje é sexta-feira. Eu vou dar faxina na cozinha, que eu falei com vocês. Só que antes, eu vou lá na escola buscar as crianças, que elas saem agora 11h10. Lá em cima já tá tudo arrumado. Enquanto eles estavam na escola, eu arrumei toda a parte de cima, os quartos, né? Aí lá em cima já tá tudo arrumado. Aí agora eu desci. Vou pegar ele na escola, vou almoçar, dar almoço a eles e vou começar a gerar na cozinha. Eu vou mostrar aqui pra vocês rapidinho como é que tá. Já tá em cima da hora de eu buscar eles, espera aí. Aqui eu vou arrumar, só não vou filmar pra vocês porque já tem vídeo aí no canal. Mas eu vou limpar a sala todinha, tirar a poeira aqui dos móveis, ajeitar sofá, tudinho. Tudo aqui tem poeira, tem bastante poeira. Ó, peraí, não vai focar. Mas vocês estão vendo, né? Pega bastante poeira aqui. Então, eu vou dar uma geral aqui na sala, rápida. Aí, quando eu tiver já arrumada a sala, eu mostro pra vocês. E a cozinha aqui, tá essa bagunça aqui, porque essa gaveta aqui soltou isso aqui. E meu esposo acabou de colocar. Aí, eu tive que tirar tudo de dentro pra ele poder parafusar, né? Ainda tá aqui as coisas do café. Aí, tá essa bagunça aqui, mas... não tem muita louça suja, não. Mas tem louça suja, sim. Na verdade, tem sim, ó. De ontem da janta, que eu não arrumei cozinha de janta, gente. E ontem, quando eu tava fazendo a janta, eu usei só um pouquinho de feijão, só pra janta mesmo, porque hoje eu quero fazer um estrogonofe de frango. Então, o feijão foi só pra ontem. Só que eu falei assim, não vou usar minha panela elétrica, porque é um copinho de feijão. Eu vou usar a panela normal, de fogo. Botei, gente, na panela normal, a panela, ó, a borracha dela, não sei o que aconteceu, que espirrou caldo pra tudo quanto é lado. Ó, vocês conseguem ver aqui, ó. Caldo, sujou meu paninho, ó. Sujou tudo, as paredes todas. Ainda bem que eu não dei faxina nessa casa na quarta-feira, gente. Imagina se eu tivesse dado. Eu ia chorar. Ó, sujou aqui tudo, a máquina. Tudo. Aí hoje eu quero dar, ó. Tudo aqui, ó. Respingou tudo. Eu limpei ontem por alto. Como eu ia dar limpeza hoje, eu falei assim, não vou limpar não. Vou só tirar o excesso e amanhã eu lavo. Hoje eu vou lavar tudo isso aqui. Aí eu limpo tudo isso. Hoje eu realmente não tenho pra onde fugir. Eu tenho que fazer essa limpeza, ó. Tenho que fazer essa limpeza aqui na cozinha, gente. Mas vai ficar tudo top. Vou limpar em cima da geladeira, embaixo. Limpar os armários tudinho e vou gravar tudo pra vocês. Agora, gente, deixa eu ir lá correndo, que já tá na hora. Daqui a pouquinho eu volto. Gente, eu vou lá agora buscar. Já troquei aqui de roupa. Agora só não tá cheia a chave do carro, gente. Vou pegar a outra aqui, a reserva, porque eu não tô achando a chave. Pera aí. Aqui a chave reserva, que a outra eu não sei onde tá nessa bagunça aqui. Tá por ali. Não vou levar carteira, não. Aqui do lado. Rapidinho. Eu tenho aqui fora tudo pra limpar. A piscina, gente, ficou verde de novo. Mas tá com cloro. Aí amanhã eu vou ver se o Thiago esvazia e dar uma limpada nela. Perdi a chave. Tá calor, hein? Não. Ui! Peguei esse ar no máximo porque tá quente. Peraí, gente. A escola aqui pertinho, uns 3, 4 minutos de carro, gente. Não é longe, não. O Gabriel sai 11h10 e a Manu sai 11h30. Mas aí sempre eles liberam a Manu junto com o Gabriel, pra gente não ter que ficar lá esperando muito tempo. Aqui é a nossa loja, gente. Essa aqui, ó, Smart Cell, é a nossa loja. A gente tem uma loja de assistência técnica. Uma aqui e uma no centro do Rio.
bem quente mesmo, nossa. Eu já cheguei em casa, já botei a Manu ali pra fazer o deverzinho de casa dela. Vou aqui agora esquentar a comida e vou almoçar rapidinho, dar almoço eles, pra mim poder começar aqui a pegar essa casa de jeito. Já troquei de roupa, então é isso, vou almoçar rapidinho e já volto não, vou arrumar a sala e daqui a pouco eu volto. Pessoal, já ajeitei a sala todinha, tirei a poeira de tudo. Desculpem o barulho, o ar tá ligado porque tá um pouco quente aqui hoje, mas já tirei a poeira do móvel todinha, ó. Tudo limpinho, varri o tapete, ajeitei o sofá, varri aqui tudo, passei pano, ó. Tirei a poeira do aparador também, ó. Organizei tudinho. Eu não gravei aqui o vídeo da limpando a sala, porque eu gravei lá pro Instagram, tá? Quem quiser ver, tá lá no Instagram o videozinho, eu ajeitando aqui a sala. Tudo limpinho. Agora eu vou pra cozinha e vou começar. Manu tá ali. Vou começar aqui agora. Aqui tá todo bagunçado. Aqui, ó, lindo. E aqui, tudo bagunçado, ó. Vou dar uma geral aqui. Agora eu vou começar a faxinar aqui a cozinha com vocês.
We all need someone to hold, a friend to light the way when the world starts to unfold. Through all the ups and downs, the highs and lows we share, we'll stick together, ride or die. Let's show we really care. Through thick and thin, you've been there by my side, a shoulder to lean on when the tears couldn't hide. You're the one who lifts me up when I'm feeling down. With you, my friend, there's no need to wear a frown. Friendship, oh friendship, upon the storms and sunny days, together we'll walk this road, hand in hand. Friendship, oh friendship, let's make our colors blend. In the silence of the night, or the chaos of the day, you're the one I turn to in every single way. With you, I find solace in the warmth of your embrace. Together we stand strong in this endless race. Friendship, oh friendship, let's make our colors blend.
We all need someone to hold, a friend to light the way when the world starts to unfold. Through all the ups and downs, the highs and lows we share, we'll stick together, ride or die. Let's show we really care. Through thick and thin, you've been there by my side, a shoulder to lean on when the tears couldn't hide. You're the one who lifts me up when I'm feeling down. With you, my friend, there's no need to wear a frown. Friendship, oh friendship, upon the storms and sunny days, together we'll walk this road, hand in hand. Friendship, oh friendship, let's make our colors blend. In the silence of the night, all the chaos of the day, you're the one I turn to in every single way. With you, I find solace in the warmth of your embrace. Together we stand strong in this endless race. Friendship, oh friendship, let's make our colors blend. In this crazy life we live, we all need someone to hold, a friend to light the way when the world starts to unfold. Through all the ups and downs, the highs and lows we share, we'll stick together, ride or die. Let's show we really care. Through thick and thin, you've been there by my side, a shoulder to lean on when the tears couldn't hide. You're the one who lifts me up when I'm feeling down. With you, my friend, there's no need to wear a frown. Friendship, oh friendship, upon the storms and sunny days, together we'll walk this road, hand in hand. Friendship, oh friendship,
Gente, finalizei aqui a cozinha. Eu não parei, gente, eu fui direto, porque se eu parasse, ia demorar muito. Aí vocês viram que eu fui direto nessa limpeza, mas limpei tudo, ó, o chão tá muito limpinho. Nossa, dá até dó de sujar essa cozinha agora. Mas tudo limpinho, ó. Faltou abastecer aqui os potes, mas eu vou deixar pra amanhã, gente, que agora eu tô realmente cansada, ainda vou fazer janta. Limpei a janela, como vocês viram. Limpei a pia, lavei tudo. Já tô deixando aqui um filezinho de peito pra descongelar, pra fazer o estrogonofe agora pra janta. Limpei tudo, limpei as paredes, como vocês viram tudo. Ah, falta botar o paninho de prata ali. Lavei tudo aqui, lavei a máquina. Gente, tá tudo muito limpinho, muito limpinho. Olha, tá um brinco. Minha cozinha tá um brinco. Tudo limpinho. Faltou limpar a geladeira por fora, gente, mas isso aí é rapidinho, eu limpo. Eu sempre tô passando um paninho nela, então não tá sujo. Aí aqui na sala tem só essa roupinha pra me subir. Tá limpinho, Manu tá ali dormindo. Tá tudo limpinho ainda. Só a almofada assim que ela tava aí no sofá. Mas tá tudo muito limpinho, gente. Gente, eu nem vou aparecer, e desculpa o barulho. O ar tá ligado porque tá calor, então eu deixei ele ligado. Eu vou finalizar esse vídeo aqui, não vou aparecer porque eu tô bem acabada. Eu vou começar agora a preparar a janta para mim poder tomar um banho e sentar e descansar, tá? Então, pessoal, espero que vocês tenham gostado. Desculpa se ficou muito corrido o vídeo, eu não parei hora nenhuma, mas é por conta para não atrapalhar mesmo a faxina, porque senão toda hora parando ia demorar mais e já tá escuro, gente. Eu tinha que fazer janta, eu tenho que fazer janta ainda, né? Mas é isso, pessoal. Espero que vocês tenham gostado, tá? Dessa faxinona na cozinha que tava precisando. Ai, gente, tá muito bom. Tudo limpinho. Nossa senhora. Muito bom, ó. Que delícia. Amanhã, sábado, vou poder ficar tranquila. Lavei o banheiro ontem, o banheiro tá limpinho. Então é isso, pessoal. Espero que vocês tenham gostado, tá? Quem não for inscrito, se inscreva no canal. Se puderem, óbvio, né? E quem puder deixar um likezinho pra me ajudar, tá bom? E quem quiser saber mais um pouco de mim, eu tô no Instagram, gente, tá? Vou deixar aqui embaixo o meu Instagram. Por aqui, vou deixar aqui. Que nem essa limpeza da sala, eu filmei lá no Instagram. Aí eu tô lá também, tá, gente? Espero vocês lá também. Gente, um beijão, fiquem com Deus, tá? Tchau!